Ó, pra ele não falar as coisas, cara! Ele tinha uma boa circuncidada e a saída do posto de posto mais tarde. A partida, ou seja, Sabrina, ah, Sabrina, é o cu!
Soltou-se, isolou-se, é exemplo daquilo que fez no lance da grande penalidade, mas depois não finalizou da melhor maneira. O Estreito porfiou na parte final do jogo e acabou por chegar à igualdade naquele golo de João Henriques. Os primeiros pontos perdidos por parte da equipa do Estreito para o Belmonte, volto a repetir, querendo ser repetitivo, vai ser um osso muito duro de roer para todos aqueles que vierem aqui, para todos aqueles que ambicionem chegar ao título de campeão distrital. A partida não foi fácil para Hélio Tavares, bem no penalti, um ou outro erro em alguns lances, mas, na minha opinião, é um árbitro jovem dos melhores do distrito, prestação positiva por parte do homem que veio da cidade de aqui, até aqui, Belmonte. Belmonte 1, Estreito 1, excelente partido. Não é desgador, pá, o gajo marca um gol e provoca a assistência, pá. Não é desgador, pá.